Oi, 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 meus amores! Tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. Gente, a receitinha de hoje tá top demais. É mais um aproveitamento de pão velho, que no final vai ficar surpreendente, deliciosa, maravilhosa. Nem parece que é feita de pão, tá? Muita gente conhece como pudim de pão, mas pra mim, como não vai calda, eu conheço como torta de pão, torta doce de pão. Então, vamos lá conferir os ingredientes. Vamos aguardar que no final vai dar tudo certo. E nós vamos precisar aqui de 4 pães francês. Pode ser até pão de forma, viu, gente? Pão velho mesmo, esse pão que você tem aí. Quanto mais velho, mais durinho, mais fácil de cortar as fatias. Olhem só, um dedinho de fatia, mais ou menos. É, só não pode estar embolorado, tá? Mas o pão pode estar bem velho. Então aqui, 4 pães. Tenho aqui 3 xícaras de 220 ml cada de leite integral, 2 xícaras de açúcar, um pacote de 100 gramas de coco ralado, o meu aqui é flocos, mas pode ser o raladinho, 200 ml de leite de coco, 2 colheres de sopa de margarina e 3 ovos. Lembrando que as medidas das minhas xícaras são de 220 ml cada. Peguei aqui uma forma média, passei bastante margarina, salpiquei farinha de trigo e agora nós vamos fazer uma caminha com metade desse coco ralado. Vamos deixar a outra metade para colocar por cima, viu, gente? E agora vamos pegar os nossos pães. E vamos arrumar eles aqui bem bonitinhos. Prontinho, e agora vamos para o próximo passo. Peguei aqui o meu liquidificador, vou colocar os 3 ovos. Vou colocar também o leite de coco, o leite, a margarina, 2 colheres de sopas bem cheias. E agora vamos colocar o açúcar. Vamos bater essa mistura aqui por 2 minutos. Prontinho. E agora, meus amores, nós vamos colocar essa mistura aqui por cima dos nossos pães. E agora, bem devagar, você vai despejar em cima do em cima dos pãezinhos. É isso mesmo, viu, gente? Agora nós vamos usar o restante daquele coquinho ralado. Tá? A outra metade está aqui. Nós vamos colocar por cima, salpicar esse coco ralado aqui por cima. Meus amores, o leite de coco faz uma diferença aqui. O cheiro de coco, por causa do leite de coco, tá maravilhoso, viu? Mas se acontecer de você não ter o leite de coco e quer fazer aí agora, nesse momento, faça, tá? Coloca o coco ralado, vai ficar gostoso também. Então, assim, tá prontinho já. E o que que nós precisamos aqui? Deixar os pãezinhos descansando aqui por 10 minutinhos. Vou dar uma dica. Ou você deixa descansar por 10 minutinhos e depois leva pra assar em forno pré-aquecido por 15 minutinhos em 200 graus ou 180 graus. Ou você já leva no forno e liga o seu forno agora, tá? Porque ele vai demorar uns 10 minutinhos, 15 pra pré-aquecer, então vai dar certo também. Vou levar lá já e vou ligar meu forninho agora.
E se você ainda não é inscrito aqui no meu canal, já dá um joinha aqui para ajudar, se inscreve e clica em cima do sininho para receber as notificações. Mas para você receber todas as notificações aí, todas mesmo, você vai ali em opções e clica em todas. Aí sim você não vai perder nada. E ficou pronto, meus amores. Olhem só. O cheiro por aqui tá bom demais, viu? Um cheiro de coco pela casa toda. É, ele ficou 40 minutinhos, a partir do momento que eu liguei o fogo, já levei ele, né, como nós combinamos, e ficou 40 minutinhos em 200 graus. Mas vai depender do forno de vocês. É, viu que ele tá amarelinho, fura no meio, assim, do pão? Olha só. Não saiu nada? É porque tá pronto, tá? E agora vamos cortar um pedaço e ver como ficou isso daqui. Essa foi a nossa receitinha de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado. Corre lá, pega os pãezinhos e começa a fazer essa torta. Gente, o cheiro tá maravilhoso. Parece uma torta de coco, não uma torta de pão. Deixa eu experimentar aqui. Olhem isso. Meus amores, não parece que tem pão aqui. Se não aparecesse os pãezinhos aqui em cima, não dava pra falar que é de pão. Vamos comer de novo. Ah, me sigam aqui nas redes sociais, tá bom? Mais uma vez. Gente, muito bom. Geladinha, molinha.